Você sabe aquela pancadinha que não sai da frente da sua moto? Olha só, rapaziada, ó, foca aqui, né? Ó, ó, muito simples de estar resolvendo, galera, muito simples. Vou estar mostrando a vocês neste vídeo. Olha, assista até o final que você vai aprender. Simples, rápido, prático, seguro e sem complicação. Até porque que ele fica assim? Galera, vou explicar a vocês o motivo que esse bicho aqui fica folgado, ó. Olha, vou estar retirando aqui, ó. Olha só, galera, ele abre uma pequena folga, ou aqui no espelho, ou aqui nesse pitoquinho no telescópio da moto. Aí você resolve com apenas um pedaço de câmara de ar velha. Câmara de ar velha, você não vai nem gastar, ó. Ó, tirou uma trisquinha assim, rapaziada. Olha só, viu? Ó, muito simples, você nem vai gastar dinheiro e você vai deixar o serviço top de verdade. Ó, vou até virar pro lado de cá que é pra vocês verem que o negócio é fácil de verdade mesmo. Ó, vou colocar o eixo aqui, galera. Olha só como é que é simples. Foca daqui de cima, né? Ó, você vai colocar um pedacinho de câmara de ar aqui, ó, entre ele e o espelho. Nunca vi um negócio tão fácil de se resolver como esse barulho aqui do espelho de freio, ó. Ah, vaqueirinho, mas esse pedaço, o resto todinho vai ficar aí, é? Não, galera, isso aqui o cabo corta. Ó, colocou aqui, ó, ó. Muito simples, ó. Ó, olha só. Ó, vou apertar aqui e vocês vão ver o que é um negócio meio coisado. Ó, muitas pessoas sofrem, galera, com esse barulho. É um barulhinho chato que tá ouvindo, viu? Mas isso se resolve assim, ó. Ó, olha aqui agora, né? Como é que se resolve pra tirar esse restinho, ó. Só é passar a tesoura aqui, ó, a faca, ó. Ó, cortando aqui o restante que ficou, ó. Ó, tirou aqui o restinho. Olha agora, ó. Ó, acabou o barulho, vocês estão vendo, rapaziada? É um probleminha tão chato, mas tão simples de resolver. Apenas com um pedacinho de borracha de cama de ar, você vai na oficina, resolve esse problema, ó. Corta aqui um pedacinho e resolve o problema. E você também resolve sem nem ter chave. Só é colocar aqui, ó, nesse espaço que fica, que vai dar tudo certo. Valeu!